Vem cá, e se eu te dissesse que você tá perdendo o amor da sua vida? Você ainda abriria mais uma? Pra você só mais um rolê, só mais uma ressaca. Pra ela outra mágoa, outro gatilho, outro trauma. Enquanto finaliza a saideira, destrói o sonho de uma vida inteira. Você curtindo o auge dos seus 30 e poucos anos, e ela te esperando, acordada, fazendo planos. Você não vai ganhar nada com isso, não tem ninguém achando isso bonito. Cadê sua responsabilidade? No seu lugar eu teria vergonha. Por mim ela teria te deixado fazer o que se ela te ama. Então aproveita que ela nem sonha quem você é. É hora de parar com a presepada. Respeita a sua namorada. Agarra essa mulher em casa. Agarra ela em casa. Vive numa busca incessante pra achar alguém interessante, sem enxergar que ela é brilhante, que ela é rara. É hora de parar com a presepada. Respeita a sua namorada. Agarra essa mulher em casa. Agarra ela em casa. Essa sua busca incessante pra achar alguém interessante terminaria se enxergasse o que tem dentro de casa. Por mim ela teria te deixado fazer o que se ela te ama. Então aproveita que ela nem sonha quem você é. Imagina ela beijando o outro agora na sua frente. Doeu, né? Respeita a sua namorada. Agarra essa mulher em casa. Agarra ela em casa. Vive numa busca incessante pra achar alguém interessante, sem enxergar que ela é brilhante, que ela é rara. É hora de parar com a presepada. Respeita a sua namorada. Essa mulher em casa, agarra ela em casa. Essa sua busca incessante pra achar alguém interessante terminaria se enxergasse o que tem dentro de casa. Sabe aquela pessoa fantástica, diferente, especial, incomparável e acima da média? Tá aí do seu lado.